E nesse vídeo aqui eu vou trazer para vocês hoje um review Um review aí de um lubrificante muito bacana que é esse carinha aqui O Hiper Lubrificante Extreme da Solifes Galera, é um lubrificante aí que tem a promessa aí de durar até 120km com uma única aplicação Será que rola mesmo? Vamos descobrir no vídeo de hoje Olá pessoal, eu sou o Moisés Nairon e sejam todos muito bem-vindos ao canal Minha Bike Lifestyle. Hoje nós vamos falar desse lubrificante aqui, que é, como eu já falei, é o hiper lubrificante Xtreming, tá? Um óleo 100% sintético da Soul Life. Eu percebi que ele vinha conquistando uma galera e eu vi muita gente que estava começando a falar dele e começou a chamar minha atenção. O pessoal lá da Cycles Bike Shop, por exemplo, lá na pessoa do Maurício, já vinha mostrando pra gente. O Maurício já vinha utilizando nas bikes dele, vinha falando, inclusive, muito bem dos resultados que esse lubrificante tinha. Mas eu particularmente ainda não tinha utilizado nem testado na minha bike durante os meus pedais aí esse lubrificante. Até que chegou o um momento aí que já tinha muita gente me perguntando sobre ele. E na verdade eu não tinha como dar uma opinião muito exata. O que, que eu fiz? Então eu resolvi testar esse lubrificante. Já vamos fazer aí um pouco mais de dois meses que eu venho testando ele, já fiz diversos pedais diversos tipos de terrenos diferentes já vou falar para vocês de cada um deles aqui e agora sim acho que eu já posso falar um pouquinho com mais de propriedade da minha opinião aqui também sobre esse produto e te dizer se ele vale ou não vale a pena e também falar das características dele aquilo que se ele cumpriu ou não com a promessa como por exemplo essa questão aí de ele durar ou não 120km com uma única passada nós vamos descobrir tudo agora aqui nesse vídeo aqui, beleza? Mas antes confere aí para ver se você já é um inscrito aqui no canal e se não for né Claro, inscreva-se para que você dê uma força aqui para o nosso trabalho e para que também você fique por dentro de tudo que a gente está trazendo aqui, eu tenho certeza que você não vai se arrepender da sua inscrição, porque nesse canal é a gente sempre traz dicas como essa e muitas outras aí que eu tenho certeza que vão ser do teu interesse também. E para a gente fazer essa avaliação e também esse julgamento, digamos assim, desse lubrificante, a gente vai avaliar aqui através de três requisitos. Começando pelo primeiro requisito ali que é a questão da durabilidade e resistência. Falar primeiro da durabilidade, tá? Os dois, a gente vai falar, considerar os dois junto porque é praticamente a mesma coisa. E o que, que eu quero dizer com durabilidade? O fabricante tá me dizendo aqui que esse lubrificante com uma única aplicação, ele pode chegar até 120 km aí você consegue rodar com uma única aplicação. Ou seja, o meu teste de durabilidade é exatamente isso, verificar quantos quilômetros que ele realmente consegue fazer com uma única passada, uma única aplicação. Logo de cara, no meu primeiro teste eu já fiz um pedal longão, passei dos 100 km, cheguei perto ali desses 120, 110, 115, e quando eu cheguei em casa Corrente ainda estava lá, bem lubrificadinha, provavelmente conseguiria rodar mais alguns quilômetros. Para ter uma ideia, na metade desse primeiro pedal ali lá com 50 60 quilômetros, como eu ainda não tinha certeza se ele ia durar ou não, eu parei o pedal e fui dar uma olhada, fui dar uma conferida, nossa, e tava longe de eu ter que repassar novamente. Depois disso, galera, eu fiz outros pedais aí. Uh, devo ter feito nesses dois meses pelo menos uns quatro pedais acima dos 100 km, que ficaram nessa média aí de 120. Eu acho que um ou outro passou ali de 120, 125 pouquinho. E eu fui com aquela mesma lubrificação, tá? E ó, se saiu bem. Então nesse requisito aí 10 para eles, porque ele realmente durou todo esse tempo. Agora a questão da resistência é quase a mesma coisa que a durabilidade. Seria o quanto que ele resiste às mudanças extremas do cenário, do clima em si, né? Uma outra coisa que o fabricante está falando é que esse lubrificante aqui ele é para todo tipo de terreno. Então eu usei ele em vários cenários, inclusive no mesmo dia. Ou seja, o fabricante garante a lubrificação da sua corrente seja para você pedalar na chuva ou em tempo seco, na poeira lá no estradão, lá na trilha, em qualquer lugar. Ele vai garantir, como eles colocaram aqui, seria para condições extremas. Então, a resistência, o quanto que ele resistiu nesses cenários diferentes? Tava pedalando, começou a chover, não saí da chuva, pegou chuva e eu não precisei repassar. Passei na lama, passei na água e ele realmente resistiu legal, tá bom? Só teve uma vez ali que eu fiz um pedal muito acima e eu já tinha pedalado na semana ali, acho que uns 40, 50 quilômetros. Depois, eu fiz um pedal que já tava somando com aquele outro, já ia passar muita quilometragem. Eu acabei tendo então que repassar, mas foi mais pela questão já da quantidade, né, de quilômetros que eu já tinha rodado, e não pela resistência como eu tô falando ali, e sim pela durabilidade. Então, a mudança de cenário, ou seja, em lugares diferentes pedalando, seja na trilha, seja na chuva, na água, no estradão, no sol, ele se saiu bem também, resistiu bem. O segundo ponto para nós avaliar seria a questão da performance. E quando você olha aqui no rótulo, uma das coisas que ele fala é justamente isso: que ele proporciona a diminuição do arrasto entre as peças. Elevando assim, né? Maior durabilidade dos seus componentes. Isso é o que ele fala aqui, justamente porque ele sabe que ele tem que cumprir essa função. Esse lubrificante aqui teve uma boa performance nesse requisito, sim. Ou seja, aquilo que o lubrificante precisa fazer, que é justamente evitar esse atrito entre as peças, isso aqui ajudou também. Então, mais um ponto aí para eles aí. Legal mesmo, gostei. E o terceiro ponto para a gente avaliar e conversar aqui também é a questão da limpeza. Porque assim, não adianta ter uma lubrificação, ela tá bem lubrificada, mas ela tá com sujeira misturada, aí aquele atrito que a gente acabou de falar ali, que a gente precisa evitar, a gente vai acabar não evitando. Quando eu comecei a usar nas primeiras vezes, eu me assustei um pouco. Quando você pedala em locais com mais poeira, por exemplo, estradão, né, que é onde a gente mais costuma pegar poeira, que tem aqueles areião solto assim, que levanta aquele poeirão. É onde a gente mata tá mais propício a pegar a poeira e ele pega com mais facilidade a poeira ali, tá? Então nas primeiras vezes eu percebi que ele criou aquelas borras na corrente que eu me assustei um pouco, achei que ia ser até difícil na hora de limpar. Ou seja, como eu considero que um lubrificante bom também ele tem que ser fácil para limpar, que ajuda bastante, né? Eu imaginei que nesse requisito ia ter um problema. Então, assim, a corrente acaba sujando com mais facilidade em áreas secas com poeira. Porém, na hora de limpar, não é tão difícil quanto eu imaginei. Dá para tirar tranquilamente. Você consegue limpar com água e detergente neutro ali. Você já limpa muito bem a corrente. Se quiser, é claro, se você tiver um bom desengraxante também, aí, que você já é acostumado a usar, melhor ainda. Mas só para você ter uma ideia, dá para limpar só com detergente, sim escovinha, lava ali a corrente, sai bem, funciona legal. Aí você pode dizer: ah, mas na poeira aí tem que usar uma cera". Lógico, você, a gente sabe que cera para corrente, ela tem essa essa facilidade de expelir, né, a, a poeira. O óleo já é mais difícil, porém, como eu disse, já que ele se propõe a lubrificar em qualquer ambiente ele vai ter que se adequar lá a poeira também, mas no final das contas galera, agora para finalizar aqui toda essa questão aqui, no final das contas eu considerei esse lubrificante aqui excelente, tá, muito bom, acima da média, ele é um lubrificante que tem um ótimo custo-benefício, eu não vou dar o valor exato, porque eu já vi em valores variados por aí, tá, mas você vai encontrar aí entre 35, 36 até uns 45, 46 reais você pode ser que você encontre lá no site do fabricante, acho que deve estar mais ou menos isso também. O mesmo valor, eu acho que é um valor bem justo, bem honesto para um lubrificante que vai durar bastante tempo. Eu estou usando ele há mais de dois meses, não usei só na minha bicicleta, já usei, inclusive emprestei para outras pessoas utilizarem também, e ele ainda tem bastante aqui, já usei né, algumas vezes. Ele ainda tem bastante, ou seja, porque ele dura bastante, então vale muito a pena você adquirir ele. Não se esqueça, tá? Eu já falei disso aqui antes: o lubrificante, para funcionar bem, a gente precisa fazer a aplicação correta. E a aplicação correta é aquele Esquema tá limpa bem a transmissão da bicicleta, cassete corrente coroa, aí você deixa bem sequinho e faz a aplicação conforme o fabricante manda. Esse aqui o fabricante diz que eu preciso aplicar uma gota por elo e é isso que eu tenho feito, tá sempre que eu vou fazer, seja na hora de aplicar pela primeira vez, ou seja até mesmo numa reaplicação, né, quando é necessário. Esse lubrificante, se você quiser adquirir inclusive, tá? Você pode procurar lá Cycles Bike Shop, que eu falei lá no começo, como eu falei, eles já vinham aí anunciando esse lubrificante e agora eu tô reforçando aqui que é um lubrificante bom, vale a pena comprar, um óleo para corrente 100% sintético de longa duração para condições extremas que podem e vão te ajudar, com certeza. Tá, dá uma passadinha lá na ciclo do Bike shop que você encontra lá por um precinho bem camarada ou se você não for daqui, você também pode acessar o site lá e conferir da mesma forma. Galera, vídeo de hoje era isso. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de deixar aquele like aí para fortalecer aqui o nosso canal. Aqui do lado eu tô deixando mais dois vídeos aí para você conferir também referente a esse assunto. Espero que vocês gostem. Obrigado por vocês terem ficado até aqui. Até a próxima. Tchau, tchau.